começando a minha realimentação. Eu vou começar com uma fatia de melancia. Provavelmente eu não devo comer ela inteira. Não sei como vai estar minha fome, mas o organismo geralmente regula bastante para baixo, assim. Quanto mais longo o jejum, menos você come na primeira refeição. E vai levando tempo até voltar o peso. Leva mais tempo para voltar o peso e conseguir comer quantidades normais. E depois, uma água de coco. Geralmente, a primeira mordida depois de um jejum, quanto mais longo é, porque você está com peso corporal muito baixo, a quantidade de dopamina secretada no cérebro é muito elevada. O prazer que você sente a cada mordida é como se a comida fosse algo divino, como se fosse a melancia mais doce que você comeu, apesar de às vezes ela não ser tão doce. Porque o cérebro torna a comida uma prioridade, já que você está comendo muito pouco há muito tempo. Que prazer imenso. Mas ainda assim, eu sinto que meu corpo gostaria de ir mais. E existe um prazer imenso ao comer, mas o corpo não indica a real necessidade fisiológica por comida no exato momento. Quando tivesse na hora certa de quebrar o jejum, ou minhas reservas de gordura corporal ou de nutrientes em geral tivesse diminuído bastante, ou quando o processo de cura, de regeneração, de reparo tivesse sido completado, ele ia indicar a fome, me tornando os sentidos muito mais aguçados, e a fome é algo bem voraz. E a língua é descoberta dessa meio que uma gosma branca que fica, que parece que tira um pouco, tira a vontade psicológica mesmo, a vontade instintiva e um pouco do paladar mesmo na comida. Mas, como não dá para seguir mais, agradeço o tempo que deu para fazer de jejum por causa de trabalho, etc. E aproveito. Segunda refeição do dia. Vou de mamão e banana. Eu acho, meu corpo sinceramente não estava querendo quebrar o jejum. Eu senti depois, durante a refeição de melancia, e depois ele ainda reclama. Ele gostaria de mais descanso fisiológico. Eu sinto assim uma necessidade ainda de prolongar mais outros jejuns, né? Porque agora eu poderia voltar, tentar não comer mais, mas no final das contas eu tenho que voltar à vida normal. Mas ainda assim a sensação do corpo é bem nítida. Óbvio, eu tive uma infância bem pouco saudável, né? Então mesmo com esses 10 anos de vida saudável e vários jejuns, ainda não foram suficientes para o corpo dizer que o jejum natural que nós fazemos todas as noites já seria o suficiente para retornar à normalidade. Então, estou me sentindo muito bem, mas não tão bem quanto em jejum. Mas os sintomas também durante o jejum estavam começando a se intensificar. Os sintomas estomacais que eu tinha antes, que eles começam a voltar, que é, eu sou convicto que é o processo de regeneração. A gente acaba sentindo um pouco de dor, não dor, mas incômodos, os sintomas usuais da doença prévia, até ela sumir para sempre. Eu sinto às vezes até a necessidade de quebrar com mais melancia, coisas mais hídricas, mais leves assim, mas como eu quero voltar com o peso um pouco mais rápido, eu vou comer banana e mamão. Também eu estaria comendo, acho que, menos quantidade
se eu não tivesse pensando já que semana que vem eu tenho que voltar aos afazeres. Na janta, eu acabei recebendo meus pais aqui, eles estavam me ajudando com o terreno, plantando, etc. E o nosso amigo Valdeci. Cuidando da horta. Aí eu ia fazer uma salada pra mim já. E tinha trigo germinado na geladeira. E eu nunca tinha feito uma pizza de trigo até hoje. Porque eu nunca tinha mexido com trigo praticamente, né? Mas como eu tava desenvolvendo um novo livro de receitas, já tava na geladeira. Eu falei, vamos fazer uma pizza pra eles. E tentei desenvolver uma pizza hoje. Vocês podem ver. Estamos comendo já. Estamos comendo. Eu vou comer só um pedacinho. Tem caldo de cana de suco. E que a gente comprou muita cana esses dias para espremer. E estamos com uma moenda natural aqui. E eu fiz uma salada para mim. Couve direto da horta, tomate direto da horta, pimentão, um pouquinho de abacate e um pouco do molho de tomate da pizza. Essa que vai ser a janta. Eu acho que é um pouquinho mistura demais, um pouquinho quantidade demais para quebrar o jejum. Eu nunca tinha quebrado com tanta mistura num dia, sempre era monofruta por um dia até, ou bem pouco vegetal na janta e bem simples, assim, só alface e tomate, mas dessa vez está bem misturado. Eu estou mais confiante depois de 10 anos, eu tenho mais experiência e sei ver até onde meu corpo pode ir, até onde não pode ir, mas o ideal seria um pouco mais simplicidade, ainda mais no primeiro dia de quebra de jejum. E meu peso estava batendo 55,6 de manhã. Vamos ver quantos dias eu levo para recuperar, pelo menos até uns 62. E se você gostou do vídeo, compartilha, dê um like, poste seus comentários aqui embaixo, se cadastra na mala direta do site e do blog. Dá um like na nossa fanpage do Facebook, segue meus dois perfis no Facebook, fica ligado nos nossos retiros sempre ao longo do ano, mas os principais são em janeiro e julho. A gente vai ter o Festival da Fruta e o Culinária Gourmet em janeiro, no final de janeiro, e muita saúde frugal. Até a próxima!